Pera aí, vó! Ano novo, vida nova, criança, bom dia, menino! Bom dia, menina! Eu tô muito feliz, sabe por quê? Porque virou o ano e hoje é o dia 2 de janeiro. Gente, nós estamos no inicinho de ano. Ó, é muito normal adultos e crianças também fazerem muitas promessas. Falam assim, ah, eu vou emagrecer. Ah, eu vou aprender inglês. Ah, eu vou aprender a andar de bicicleta. Criança, a promessa que você fizer, você tem que cumprir, hein? É um ano inteiro pela frente pra gente fazer um monte de coisa muito boa, pra gente construir coisas, pra gente escrever, desenhar, pintar, fazer um monte de coisa e mais um ano aqui no Culto Infantil e você mandando seus desenhos, seus versículos, participando comigo. E é isso aí, criança, presta muita atenção. Esse ano nós vamos falar o ano inteiro até repetir e sem cansar o Salmo de número 128. Então eu quero ver você memorizando e mandando para mim esse texto, beleza? Sabe como manda? Não? Ah, é só mandar no meu telefone. 31 988 858 668. Aí você manda o desenho e escreve a palavra assim: desenho, Pastor Bruno. Aí, pra eu achar, porque tem hora que pede. É difícil, você acha que é fácil minha vida? Não é fácil, não. Olha só, criança, abre a sua Bíblia aí. Vou te dar 2 minutinhos pra você pegar e abrir no Salmo de número 128. 1, 2, 8. Vamos lá? Vamos repetir juntos? Porque hoje tem a nossa turma aqui conosco, hoje tem um momento de versículo, hoje tem os nossos bonecos e um desenho muito especial e a gente vai seguir seguindo. E hoje tem sorteio do boneco do Ovelhão! Vai, cavalinho! Vai ter corrida de cavalinho hoje, hein? Hoje vai ter corrida de cavalinho. Vamos lá, então? Um, dolaci, vamos e já! Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos comerás, feliz serás e tudo irá bem. Tudo te irá bem. Tua esposa no interior da tua casa será como a videira frutífera, teus filhos como rebentos da oliveira. A roda da tua mesa, eis como será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoe desde Sião, para que vejas a prosperidade de Jerusalém durante os dias de tua vida. Veja os filhos de teus filhos, paz sobre Israel. Vamos adorar a Deus. Ei, pessoal, ei, criançada, que bom a gente poder estar aqui novamente para poder adorar o nome do Senhor. Meu nome é Norley. Meu nome é Anne. Então, que saudade, né, da gente poder se abraçar lá no culto infantil, mas que bom que a gente tem um culto infantil online, né? Vamos reviver um cântico que a gente gosta muito de cantar lá e que a gente pode brincar nele? Ó, o que você faz tem que ter os gestos. O que você diz, Deus tudo escuta e tudo vê. Deus tudo vê. Escuta o Senhor, tudo que faz ou diz você. Vamos lá cantando? Vamos. Fácil, né? Tá, então agora fácil. A gente tá na hora de brincar. O que, que a gente vai fazer? Nós vamos tirar algumas palavras e a gente mantém o gesto. Então a gente primeiro vai tirar o faz, mantém o gesto. Nós vamos tirar o diz, nós vamos tirar o escuta e depois o vê, tá bom? Mas a gente vai manter o gesto, tá? Então se você errar aí, errou. Se eu, a Ana, errarmos aqui, errou também, tá bom? Vamos lá. Thank you.
faz o que você diz. Deus tudo escuta e tudo vê. Deus tudo vê, escuta o Senhor. Tudo que faz ou diz você. Aleluia! Ei, criança, vamos aprender o nome dos 12 discípulos? Você sabe de qual? Será que o papai e a mamãe, será que eles sabem, né? Será? Será? Ah, mas a gente vai aprender agora, né? Vamos lá com essa música? Jesus chamou de Pedro, depois dele era Tiago e João, o seu irmão. Tinha André e Felipe e até Bartolomeu. Tinha Mateus que o evangelho escreveu. Tomé que acreditava só nas coisas que ele via. Tinha até outro Tiago e um com nome de Tadeu. E também outro Simão que veio da Cananeia. Era Judas e foi este o traidor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, sim, 12 eles são 12 discípulos que andaram com Jesus. Sim, 12 homens que viram de perto a sua dor. Vamos falar o nome dos discípulos de novo? O primeiro era Simão, a quem Jesus chamou de Pedro. Depois dele era Tiago e João, o seu irmão. Tinha André e Felipe e até Bartolomeu. Tinha Mateus que o evangelho escreveu. Tomé que acreditava só nas coisas que ele via. Tinha até outro Tiago e um com nome de Tadeu. E também outro Simão que veio da Cananeia. Judas e foi este o traidor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, sim, 12 eles são 12 discípulos que andaram com Jesus. Sim, 12 homens que viram de perto a sua luz. 12, 12, sim, 12 eles são. Ei, gente, tanto tempo que a gente tá confinado em casa, né? Mas a Bíblia fala em 1 Tessalonicenses 5,18 que em tudo der graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. E agora nós vamos cantar uma música para dizer muito obrigada ao Senhor. E a gente convidou a Isabela para poder cantar com a gente também, né? Vamos lá? Na hora da alegria e da dor.
Meu Deus nunca me abandonou. E amigos fiéis ao meu lado colocou. Por isso eu quero agradecer. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado. Eu te agradeço, meu Senhor, por todas as bênçãos. Tu és meu Deus, meu Salvador. Eu te agradeço. Pasta de flango, criança, um ano todo nosso, um ano para fazer coisas muito bacanas, ah, um ano inteiro, sabe para quê? Para comprar tudo, para comprar as coisas. É, me falaram que aqui no Brasil é ano novo, o ano lá de meu país é o ano, deixa-me ver, acho que é o ano do dragão. Não sei. Olha só, criança, um ano pra eu vender telefone. Sim, fazer o quê? Vender muito telefone. Criança, o que você vai fazer? Você quer comprar um telefone? Quer? Quer comprar uma coisa? Comprar um brinquedo? Sim. Criança, é isso aí. Um ano inteiro pra eu aprender com você a respeito de Jesus. Todo mundo fica falando de Jesus aqui no culto que me chamaram. É, então criança, me ensine este ano, tá? É isso aí. Um beijo, criança, e um abraço. Criança, presta muita atenção. Mais um ano. Um ano para a gente fazer um monte de coisa. Um ano para a gente adorar a Deus. Um ano para a gente colocar os nossos sonhos e projetos. Um ano inteiro para a gente lutar a favor da verdade contra toda mentira. Um ano para a gente honrar os nossos pais. Um ano para a gente fazer muita coisa boa. Um ano de igreja. Um ano de muita felicidade. E nós vamos orar. Nós vamos colocar o ano de 2022 nas mãos do Senhor, o nosso Deus. Sabe por quê? Porque é Ele que nos dá todas as coisas e nós vamos clamar para que tudo isso, essas coisas de pandemia, de vírus, de não sei o quê, daquilo, vai embora em nome de Jesus. Vamos orar? Eu quero, criança, que você ore comigo com fé. Você, papai e mamãe, que está vendo aí todas essas discussões de cuidado da criança, vamos orar juntos para Deus proteger os nossos filhos, amém? Senhor, em nome de Jesus, nós clamamos a Ti a graça e o favor. Ó Deus, colocamos o nosso ano nas Tuas mãos. O ano do culto infantil, o ano das nossas igrejas, o ano de estudo, o ano, ó Deus, da vida dessas crianças, nos lugares que elas forem. Em nome de Jesus, a gente pede, ó Deus, contra esse coronavírus, o favor do Senhor contra tudo isso que está acontecendo. Em nome de Jesus, ó Deus, consagramos ao Senhor a nossa vida e eu peço ao Senhor, em nome de Jesus, a proteção sobre os nossos filhos e filhas, em nome de Jesus. Amém, criança? É isso aí. Coloque sempre sua vida diante de Deus. Ei, amiguinho! Bom dia! Que saudade! Saudade de vocês! Como é que vocês estão? Tudo bem? Então, hoje Tia Paty Pirulito veio contar uma história muito legal para vocês. Uma história que fala acerca do menino Jesus. Não é do bebê Jesus, é do menino Jesus. Há muito tempo atrás, haviam alguns homens que estavam buscando a Deus numa terra muito distante, lá no Oriente. Esses homens eram chamados de sábios
algumas versões da Bíblia fala que eles eram chamados de magos, né? Mas eram homens de Deus, homens que buscavam o Senhor. E Deus se revelou a eles falando acerca do nascimento do Senhor Jesus, acerca do Salvador, do Messias. E esses homens ficaram muito interessados naquilo e eles saíram de uma terra muito distante para ir atrás do Senhor Jesus, para poder adorar o Senhor Jesus, para oferecer a Ele presentes. Esses homens, orientados por Deus, foram caminhando e havia um sinal, que era uma estrela brilhante, que ia orientando o caminho por onde aqueles homens iriam passar. E eles seguiram numa longa jornada, né, para poder ver o Senhor Jesus. Nessa busca, eles crendo na promessa do Senhor, eles estavam próximos de onde Jesus estava e eles começaram a perguntar: onde está o rei dos judeus? Como se as outras pessoas soubessem, né, onde que estava Jesus. Mas as pessoas se admiravam, elas não sabiam daquela profecia, elas não sabiam de Jesus, elas não sabiam acerca do Messias, que o Messias havia nascido. Então, o que que aconteceu? Eles ficaram procurando o Senhor Jesus ali e houve um alvoroço grande na cidade porque as pessoas não entendiam e não sabiam daquilo. E aquela conversa foi crescendo até chegar no rei Herodes. Quando chegou no rei Herodes, Herodes ficou muito perturbado. Ele não gostou nem um pouquinho dessa história. Ele ficou querendo saber que Jesus era esse, quem que era o Messias. Só que ele foi muito esperto, sabe? Ele mandou chamar esses homens até a sua presença, esses sábios, né? E perguntou para eles assim: ah, esse Messias, esse Jesus, me conta mais um pouco aqui sobre ele. Qual que é a idade dele? Quando que ele nasceu? Como que essa história dele ser o Messias, o Salvador e tal? E começou ali a ficar perguntando muita coisa para aqueles homens. E aqueles homens não sabiam a intenção de Herodes, né? Então, os homens foram conversando com ele. E Herodes ficou sabendo de muita coisa ali. E Herodes combinou com eles o seguinte: olha, quando vocês encontrarem Jesus, vocês me contam onde que ele está, que eu também quero ir lá. E aí, aqueles homens falaram: ah, beleza, tudo bem, Herodes, a gente volta aqui e te fala o caminho. Aí eles continuaram seguindo a estrela e foram caminhando, caminhando, até chegarem naquele lugar maravilhoso. Maravilhoso, porque aquele lugar, ele não era lindo, ele não era um lugar chique, bacana, mas era o lugar onde Jesus estava. Gente, o lugar onde Jesus está é cheio da presença de Jesus. É como a igreja, né? É um lugar gostoso de estar. É um lugar que você sente bem estar, porque a presença de Jesus está naquele lugar. Então, aqueles homens foram, entraram na casa do Senhor Jesus, ofereceram presentes para ele. Sim, eles ofereceram incenso, ouro e mirra. E nesse período, Jesus já estava com cerca de 2 anos de idade. Sim, e eles adoraram, prestaram ali a adoração ao Senhor Jesus. Quando eles terminaram de fazer aquilo, eles foram embora. Só que em sonhos, Deus visitou esses homens e falou com eles assim: olha, não voltem pelo mesmo caminho. Não vão até Herodes, porque Herodes, ele quer matar o menino. Ele planeja matar o menino. Então, voltem por outro caminho. E aí, esses homens foram, voltaram por outro caminho e seguiram o seu retorno para sua terra, né? Quando esses homens partiram, José, ele continuou lá na casa dele, com Maria, com o menino Jesus. E quando ele estava dormindo, sabe o que que aconteceu, gente? Uma coisa muito legal, muito especial.
José foi visitado por Deus através de um sonho. Sim, Deus visitou José através de um sonho. E um anjo aparecia no sonho para José e falava assim: José, levanta-te, toma o menino e a sua mãe e vai para o Egito. Você vai para lá e vai ficar lá bastante tempo até o dia que eu vou falar que você pode voltar. Porque Herodes, ele tem a intenção de matar o menino. E, gente, naquela mesma noite, no outro dia, Herodes mandou matar um monte de crianças. Mas sabe o que aconteceu? José ouviu a voz de Deus. E o restante, meu amiguinho, você vai ouvir através dessa canção. Essa canção que um dia Deus me visitou lendo esse texto. Ela fala exatamente a ordem do anjo e o que José fez obedecendo a voz do anjo. Ó, um grande beijo para vocês e uma ótima semana. Deus abençoe, viu? Amo vocês. O anjo do Senhor apareceu a José. Vamos fazer o nosso desenho de ano novo. E olha só, antigamente, sabe quem que trazia boas novas? Quem sabe? Ou era um mensageiro que vinha correndo, ou era um animal. Qual animal era esse? Ah, quem sabe? A pomba. A pomba mensageira. Pombo correio, já ouviu aquela? Pombo correio, boa depressa. É, por causa disso, então a gente vai fazer uma pombinha bonitinha. Tá ok? Olha só, eu acho que nós já desenhamos um passarinho aqui, mas vamos lá. Vamos lá, ó. Presta atenção, como que a gente vai fazer a pomba? Primeiro, um Vzinho pra cá, ó. Um Vzinho pra cá, bem abertinho assim, tá ok? Agora a gente vai fazer um círculo, meio círculo pra cá e um pedacinho de círculo pra cá. Observa só. Pedacinho de círculo para cá e pedacinho de círculo para cá. Tá ok? Vamos fazer assim, ó, um Vzinho aqui, que a pombinha tem esse negócio aqui, tá bom? Vamos fazer aqui, ó, metade do biquinho. Aí vem cá e fechou. Tá ok? Vamos fazer o olhinho? Faz uma bolinha. Colore mais embaixo. Tá ok? Aqui eu continuo um pedacinho assim. Pra quê? Porque eu vou emendar na asa. E aí, como é que eu vou fazer a asa? Vou fazer assim, ó.
vem para cá e sobe aqui, que é um Czinho ao contrário aqui e subo para lá, observa. Viu só? Viu só? Deu uma tremida aqui, né? Básica. Aí eu vou lá e corrijo. Engrosso a linha. Porque tá, é difícil de apoiar aqui. Ó, e aí eu faço assim, ó. Presta muita atenção. Pena, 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 pena e pena. E faço aqui essa linha assim, ó. Tá ok? Por quê? Porque aqui é a asinha dela. Eu vou fazer outra aqui atrás, ó. Subiu, pena, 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 pena e... Por que que eu tenho que fazer assim, gente? Eu faço primeiro e você faz depois, pra ir acompanhando, tá ok? E vamos fazer aqui, ó, uma barriguinha. Barriguinha! Ah! A pomba, pra ser pomba, ela tem que ter um rabo, uma cauda comprida. Então, ó, faço assim, ó. Um, dois, três penas. E vou fazer a outra grandona, ó. Um, dois, três e junto. Quatro. Ah! E aqui eu faço assim, ó. Uzinho, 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 que é a patinha dela. Tá ok? Aqui, ó, no biquinho dela, eu vou fazer assim, ó. Uma linhazinha fininha. A linha passa por trás. Aí aqui, sabe o que que eu vou fazer? Uma bola meio ovalada, tá bom? E vou escrever aqui, ó, ó, ó. Feliz Ano Novo. Ficou legal? Ficou legal? Vamos colorir? Ela vai estar no céu. Ó, ela, como ela é meio branca, eu posso fazer assim uma sombrinha meio azul com amarelo, biquinho laranja, tá ok? Se bem que ela não precisa ser branca, né? Ela pode ser cinza, ela pode ser da cor que você quiser. Vamos lá? Vamos colorir! É isso aí, galera. Mais uma vez a gente está aqui, ó, com o nosso sorteio e eu quero que você preste muita atenção. Observa só aqui na minha mágica. Ah, viu só? Presta muita atenção. Olha só, primeira cartinha aqui, ó, a Lara Ribeiro de Souza, aqui de Belo Horizonte mesmo. Olha só, outra, gente, que coincidência, Ana Laura, de Londrina, Paraná. A Maitê Rodrigues, aqui também, de Belo Horizonte, lá do bairro Santo Antônio. E aqui, ó, a Eloá, que cartão da Eloá, aqui, ó, de Novo Horizonte, São Gonçalo, Sapucaí, Minas Gerais. Então é isso aí, vamos pro sorteio? Vai, cavalinho! É isso aí, pessoal. E olha só, a corrida de hoje é só corrida de meninas. A primeira aqui, o nosso primeiro cavalinho com o corredor listradinho vai ser a Lara Ribeiro de Souza. Aqui, ó, no cavalo marronzinho vai ser a Ana Laura. Aqui, ó, no cavalo branquinho vai ser a Maitê. E aqui no cavalo pretinho vai ser a Eloá. Então, vamos lá. Vai ser dada a largada e é isso aí. Os cavalos estão correndo e foi dada a largada. Está muito parelho essa corrida. Quem será que vai ganhar? Parece, então, que Lara vai ganhando na frente, vai despontando na frente. Ana Laura tá correndo atrás, Ana Laura vai correndo. Ana Laura, Maitê tá ficando pra trás. Vamos lá, Eloá, vamos lá. E é isso aí. E a Lara ganhou! A Lara ganhou! Parabéns, Lara! Vai, cavalinho! Ahá! Chegou o ano novo! Ahá! Que bonito!
Yo tengo ano novo para aprontar bagunças. Este ano yo prometo que irei conquistar Beatriz, mi amada, mi amor. ¿Tú no conoces? ¿No conoces Beatriz? Beatriz es mi amor, mi querida. Sí, Beatriz muy linda, pasión de mi vida. Crianza, que ano novo, ano novo, vida nova, Jesús conozco. Preste mucha atención. En Israel, el ano novo no comienza así como nosotros. Mas, preste mucha atención. Dios, el nuestro Padre, fez 12 meses para que tudo aquilo que a gente queira fazer, a gente faça. Então, está no início. Vamos lá? Vamos fazer tudo? Vamos fazer aquilo que devemos. Sim! Estudar, trabalhar, ficar rico, ganhar dinheiro, abençoar pessoas, ajudar muita gente. Sim, criança. É o ano inteiro para nós. Sim, um besito. Tchau. É isso aí. Viu só? Gente, desenhar é bom demais e nós vamos ter um ano de aula de desenho pela frente. Esse desenho de hoje foi muito bacana, não foi? Presta muita atenção. Participe conosco. Mande a sua cartinha. Mande o seu desenho no meu telefone, o seu versículo. Não sabe como que manda? Você vai prestar muita atenção. Você manda aqui ó, para a 8ª Igreja, CEP 31-160-540, na rua Nestor Soares de Melo, número 15, Palmares, Belo Horizonte, Minas Gerais, aos cuidados do Pastor Bruno, que você pode ganhar o seu boneco de ovelhão. E esse ano nós vamos ter o bonequinho do Pastor Bruno, é isso aí. Criança, presta muita atenção. Você participa desse culto, porque esse culto é feito com nós dois, ou nós três, ou nós quatro, ou nós cinco, para o nosso Deus, o Senhor Jesus, o Filho de Deus maravilhoso e o Espírito Santo aqui conosco. Que a gente faz tudo com eles, é tudo junto, misturado. Beleza? Beleza? Então não esquece, hein? Você viu lá quem ganhou hoje, né? Então participe também, tá ok? Vamos lá? Vamos orar encerrando esse culto. Em nome de Jesus, faz com a mão assim, ó, igual quem pega chuva. Isso. Senhor, em nome de Jesus, eu peço a tua bênção sobre essas crianças, o teu favor. Que me assistem aqui, ó Deus, que um dia a gente possa se conhecer pessoalmente, mas eu peço a tua bênção sobre a casa delas em nome de Jesus. E que o amor de Deus o Pai, que a graça do Senhor Jesus e que a comunhão e a caminhada com o Santo Espírito seja com você, com criança e com cada adulto que ama Jesus. Amém? Até domingo que vem! Começou o ano!